Você gostaria de viver de YouTube, fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Quer garantir sua vaga e iniciar seus estudos agora mesmo? Basta você clicar no botão aí embaixo. Sabe quando a mulher te critica muito? Sabe quando ela fala muito do ex? Então, Significa hum. que você foi o prêmio de consolação. Ura, famoso ah, prêmio boa, de boa, consolação. Boa, boa. Não, segurou, não segurou o cara lá e tal e tá com você aqui, né? Eu falo no meu canal que normalmente quando ela vai tirar uma foto com você, tava tá com uma cara de gol contra. Tipo, não tá. Hum, sabe? não meu Deus, quando ela tava tá com o cara, é aquela alegria, né? É com você então. E aí quase não tem foto sua, de repente, você tá com ela e tal. E aí? Não Tira, tem, uma, nada foto, na mídia tem uma foto sua, é. Tem uma. Lá na capa do Instagram. Porque o Eduardo Costa pegou a mulher lá do cara lá do. do, do, do que o cara era, era, engenheiro, era que engenheiro? Era engenheiro, cara. não sei o quê. O cara. Não tinha uma foto com a mulher. No Instagram dela. Da a mulher dela, nossa. Mulher, é. 15 mil fotos, influencer, não sei quantos mil seguidores. tá biquíno. brincando, sério? Que é foto dos filhos. Foto dos filhos. Tinha, apareceu uma foto, mas tipo, era do aniversário, tá ligado? Não, não tinha como não ter. Isso da foto eu não sabia, mano. Mano, sabia. Essa, essa é a Red Flag. Olha, foda. olha, olha pra você ver a, a Blue Pill como fode o cara de novo. Porque o cara que é Red Pilado ia se ligar, ele ia perceber logo uhum. no comecinho, ele ia deixar chegar no escalonamento. Totalmente. E a mulher totalmente. chegar nesse totalmente. ponto de, de o Eduardo Costa entrar em contato, sendo que os dois estavam casados, entendeu? Mas antes que podia chegar nisso daí. Você tocou num ponto importante agora, amigo, porque é o seguinte: a gente, mesmo, mesmo com o conhecimento e tudo mais, a gente não é prova de bala. Pode vir, mano, pode vir pra gente do mesmo jeito. Mas o ponto que você tocou é importante. É a única coisa que a gente começa a ver o fogo subindo. Começa a, ver a fumaça, já começando a criar, né? E esse cara, quando vem, mano, o cara já tá inteiro fudido, o cara já se fudeu, na verdade, né? Já. Então, você comentou a questão do, do, do ex, né, cara? E isso é um ponto, assim, eu falo pros caras, eu falo, mano, vocês tem que ficar, tipo, muito ligeiro no que as mulheres falam. Porque elas falam coisas pra vocês, tipo assim, de forma muito subconsciente, como se fosse um papinho muito bobo, muito simplório. Só que elas revelam muita coisa, cara, tipo, a questão do próprio ex. Porra, uma conversa, tipo, sei lá, de meia hora, ela fala, oh, não, porque no meu ex relacionamento, porque meu ex, porque meu ex? Eu falo, cara, esquece essa mulher. Você vai ter que ser muito foda pra arrancar o ex da cabeça dela, entendeu? Tipo, ela tá presa nesse ex ainda. Tipo, se rolar alguma coisa, vai ser, tipo, uma bosta, entendeu? Então, assim. Eu não tô dizendo que não pode rolar, mas. Cara, na moral, tipo. É aquele famoso, sabe? Tipo, o pessoal fala que é a. Esqueci o termo. É, viúva do Alfa, tá ligado? Tipo assim. Uh -huh. Foi um cara que marcou ela e ela tá lá, ela tá tentando superar, ela tá no encontro com você, mas ela tá com a porra do ex na cabeça, mano, você tá até de forma subconsciente. Tá Não, ligado? os caras estão os caras aí, ó. A mulher tá com ele final de semana e depois, ó, desculpa aí, mas eu vou voltar com meu ex. É o que mas mais que acontece. acontece. É o que mais acontece, mano. Mas sabe o que eu acho sobre isso daí? Você falou sobre o subconsciente e o que rola é que eu acho que subconsciente se, subcomunica com subcon... se comunica com o subconsciente. Quando o subconsciente da mulher fala, seu subconsciente se manifesta. Muitas vezes. Que é o instinto, é o guts, né? É o que você sente na... No boa, estudo, né? É boa, boa. Tá ligado? É, é. E eu chamo isso de peteleco. Já falei antigo no meu canal. Quando você tiver com a mulher, mano, ela fala, vou na casa da minha avó passar o final de semana. Tá, vai Nossa, dar aquele peteleco. Que você... Caralho, você fala, caralho. casa da avó, mano, final de semana. Você vai sentir uns negócios... Tem o sustento. que lá, né? Ou quem, né? Você entendeu? Casa da avó, mano. <laughs> Será que não tem um, um rolo antigo? É. Entendeu? Ah, meu ex, não sei o quê. Tá, vai dar aquele peteleco. Que você... Eis, mano. Então, ouve essa porra dos petelecos. Que, que, o cara que é desperto, ele vai enxergar mais. Porque Como o, é Blu, o Blue Pill, ele toma os peteleco. O Blue Pill toma os peteleco, mas ele... Caralho, mano. Ele racionaliza o peteleco. Acho que é isso que acontece. Ele dá alguma forma de racionalizar. Fala, a culpa é, é A culpa é dele. Não, é ela, coisa não, da minha cabeça é e é tal. Não, mas ela, vai, ela realmente. É super vai normal. Embora. Por isso que a gente volta no que, <laughs> é. que você falou aqui. Quando o cara desperta, ele fala: caralho, mano. Não, você descreveu não. meu relacionamento. Eu vi tudo isso, só que ao mesmo tempo eu não vi. É, não, exatamente. Seu subconsciente absorveu toda, toda a informação, velho. E, mano, eu, eu não sei se, se, eu, se eu coloco. No, eu devo, acho que eu devo ter isso no livro que eu falo sobre a pura e sua intuição, que é justamente o Guts que você falou, que eu gosto dessa, dessa expressão. Que é o instinto, né, cara? É, é, é o... É o, é... é o feeling. É o feeling, velho. E eu falo assim... É... Tem muito homem que não tá preparado, Quer cara, uma, pra... Uma lida aí? É, manda ver aí. Não, não, manda E, é, e eu, eu curto isso, amiga, porque assim... O cara, assim ele, ele cai naquela pira que assim... Ele, ele tem que racionalizar tudo, tá ligado? Então tudo ele tem que racionalizar. Não, não, mas tem que racionalizar. Fala, não, mano, tem coisa que é instintivo, cara. Tem coisa que você tem que sentir. A hora que sentir... Que você sentiu que você falou de peteleco, né? Que você sentiu... O que eu chamo de intuição, eu falei, velho, se o radar apitou, já era. Tem coisa errada na parada, entendeu? Vai ter alguma coisa que vai estar tá pegando. Então, o cara, o cara. A gente foi programado pra sentir isso, como ser humano, entendeu? Tanto homem quanto mulher. Uhum. É que o homem, ele começa a racionalizar, ou ele não, não, tá, não tá tão sensível, essa palavra que eu quero usar, tipo, sensível pra sentir isso. Então ele fala, cara, tem tem alguma coisa pegando aqui eu não sei o que, que é, mas tem alguma coisa pegando é isso aí tem alguma coisa estranha pegando tomou ah. o peteleco rapaziada já liga indiferença na hora é isso aí. peteleco pio tomou não, peteleco já liga peteleco pio não é raiva não é meu é indiferença não, não é, é isso um mesmo namorado não. é é isso mesmo indiferença hum, é, é, é isso, isso aí liga mesmo pode confiar mano confia no seu instinto aí porque vai dar bom